Mais de 5 milhões de alunos de escolas públicas com idade entre 5 e 19 anos participam da primeira semana de mobilização para diminuir a obesidade entre crianças e adolescentes. Esta turma do quinto ano do ensino fundamental de Taguatinga, no Distrito Federal, teve uma segunda-feira diferente, uma pausa para os livros. Os alunos encaram a balança e medidores de pressão e altura. Emily, de 11 anos, está dentro dos padrões da idade dela. Como diariamente frutas, verduras também no almoço e no jantar. Já Gustavo teve o sobrepeso confirmado pelos agentes comunitários de saúde. Depois de preencher uma ficha, o jovem recebeu orientações sobre a alimentação saudável e a importância dos exercícios físicos. Mais frutas, legumes, diminuir refrigerante e salgados. Realmente a criança adere, ela entende que está de sobrepeso, que está obeso e que quer descer, né, para a normalidade. De acordo com o Ministério da Saúde, no Brasil, uma em cada três crianças está acima do peso ideal. Para reduzir a preocupante obesidade infantil, os Ministérios da Saúde e da Educação realizam até sexta-feira a primeira Semana Nacional de Saúde na escola. Se a gente não tiver um contato com a família, toda a orientação se perde. Até porque a criança esquece, a criança às vezes não tem um contato com a família. Então, esse é um trabalho para se fazer com a família. Os alunos receberam também uma cartilha com informações. No Distrito Federal, além de dicas sobre alimentação saudável, o leitor vai conferir outras orientações importantes para os adolescentes. São 15 escolas, tá, e 15 unidades de saúde que estarão, né, articuladas e desenvolvendo essa ação durante a semana. Os temas são saúde, alimentação saudável, saúde sexual e saúde reprodutiva, e o uso indevido de drogas. Só nesta semana de mobilização, 22 mil instituições públicas de ensino fundamental e médio de 1.938 municípios brasileiros vão participar do programa Saúde na Escola. A expectativa é pesar e medir 5 milhões de alunos de 5 a 19 anos. Nós estamos investindo 108 milhões de reais do Ministério da Saúde, já transferidos 70% disso a partir da adesão dos municípios, num plano o ano todo. E esperamos que para o ano de 2013, mais escolas, mais equipes e mais municípios estejam aderindo até atingir todo o país.